É o aiaia da zoeira para zoar, de um homem pobre sem dinheiro para gastar. Veja aquele homem, sua vida é uma tristeza, é de amargar, não tem pão na mesa, nem mulher para abraçar. Ai, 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 ai. Da zoeira para zoar, de um homem pobre sem dinheiro para gastar. A madame deu um saco de ração, disse pro homem: cidadão, você pode passar fome, mas seu cachorro não. O homem de tão pobre chorou desanimado, mas a sua consciência falou: você está pagando por não ter estudado. Ai, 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 ai. É o aiaia da zoeira para zoar, de um homem pobre sem dinheiro para gastar. O filho da madame se perdeu naquela região, morrendo de fome, encontrou aquele homem então. O homem deu pra ele a comida do seu cão. Ai, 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 da zoeira para zoar, de um homem pobre sem dinheiro para gastar. Moral da história: se a madame tivesse dado arroz e feijão no lugar da ração, então seu filho não teria comido a comida do cão. Da zoeira para zoar, de um homem pobre sem dinheiro para gastar.